Vamos explicar aqui como que funciona a mentoria, cara. A mentoria ela é bem diferente de tudo que você já viram, não é coisa tipo assim, vou te mandar vídeo e já era. A mentoria ela é feita meio que na prática. Eu te mandarei o link do Discord privado da mentoria e daí nós dois entraremos numa sala do Discord. Então nessa sala eu vou te mandar o IP do servidor privado. Ela será na prática. Não, eu não jogarei uma partida com você, entendeu? Estaremos em um servidor privado. Caso você não saiba conectar no servidor privado, eu vou ensinar para você a conectar e tudo. E daí, cara, nesse servidor privado eu vou te passar todos os fundamentos do CS, cara. Como que funciona cada fundamento, quando que você vai fazer? E eu vou colocar você para fazer cada um deles, entendeu? Tanto que quando eu vou fazer esses fundamentos, eu uso dois computadores, eu uso o meu principal e o outro computador reserva, que eu consigo simular situações melhor ainda, entendeu? Daí, cara, conforme você vai fazendo os exercícios e tudo, eu vou analisando, vou vendo o que que você tá errando, o que que você precisa aprender, qual o que que te impede de evoluir e vou estar tá pontuando tudo aquilo e te ajudando a consertar na hora, entendeu? Eu sei que eu vou passar muita coisa para você. Só que é o seguinte, a mentoria ela vai ficar toda gravada. Ela fica gravada Dividida em partes bonitinho pra você poder reassistir ela sempre, porque eu sei que muita gente não vai memorizar tudo, entendeu? As pessoas não memorizam. Então, como ela vai ficar gravada, eu vou te mandar o um link da mentoria bonitinho para você conseguir reassistir ela sempre que você quiser, entendeu? E a mentoria costuma durar no máximo umas duas horas, normalmente dura menos, entendeu? É uma aula rápida, apenas uma aula só, entendeu? É uma coisa rápida para abrir a sua mente totalmente na prática, tete a tete. Qualquer dúvida que você tiver durante a mentoria, você pode tirar comigo. Vou tá abrindo a sua mente, vou tá esclarecendo as coisas. Te ensinando tudo, todos os segredos que um profissional do CS sabe, entendeu? Então eu juntei 10 anos de experiência do CS e coloquei apenas duas horas, que é uma coisa absurda. Eu também te enviarei uma playlist com diversos vídeos ensinando coisas complexas, pois, por exemplo, na mentoria tem muitas coisas que poderiam ser faladas, só que eu coloquei em forma de vídeo para ficar melhor de se entender, entenderam? Como, por exemplo, a questão de off angle, a questão de você conseguir é, ver o cara primeiro e tudo. Então eu coloquei isso em forma de vídeo para ficar mais fácil de entender e você terá acesso pra essa playlist. E essa playlist também será atualizada com vários vídeos novos, entendeu? Só que é um detalhe, antes de falar sobre o preço e tudo, essa playlist tem um vídeo nela que o vídeo chamará, você tem que assistir esse vídeo, que é o seguinte, é o um vídeo explicando a mecânica do jogo. Você precisa assistir esse vídeo da mecânica antes de fazer a mentoria, entendeu? Então, eu te mandarei a playlist quando você confirmar o pagamento e você assistirá esse vídeo, e daí poderemos partir pra mentoria. O valor da mentoria é um valor de 150 reais. Eu estou aceitando tanto o Pix, quanto o cartão, dividindo de até 4 vezes 100 Juros e tudo, e também aceito até skins, fechou? Então, quem tiver interesse, cara, clica no link que tá na descrição do vídeo aí, vai ser redirecionado para o WhatsApp da mentoria e lá você vai conseguir fechar a mentoria comigo, fechou?